We took it all apart, but I'm wishing I'd stay. In the back room, something I heard you say. We didn't want to call it too early. Now it seems a world away, but I miss the day. Are we ever gonna feel the same? Salve, salve, galera, tô hoje aqui na São Paulo Paraquedismo, sabadão, dia irado, olha isso aí. E aí, uma moça aqui, uma maluca que vai se jogar do avião, a Cristiane. Cristiane, e aí, mulher, tranquila? Tamo tentando. Coração, como é que tá? Ah, tá tranquilo, tá por tranquilo, enquanto, por enquanto. Vai ser quando sumir. É, quando vem na porta do avião. Aí, por enquanto tá tranquilo. Isso aí, show de bola, quem te jogou nessa roubada, né? Aquele rapaz lá, ocupado, já foi? Já foi. Agora ele foi primeiro pra poder colocar a culpa no outro. Fechou de bola, Cristiane. Seja bem-vindo a São Paulo para aquele mesmo lado do dinossauro. Valeu! We'll be right back.
Incrível. Ai, cara. Ai, tô fraca. E aí, recomenda? Porra pra caralho. Aí, já passou de bastante tempo. Ai, coração aí, tá mil. Valeu. Animal. Parabéns. Cara. Só tá aqui com a Cris, acertou aqui, diz. É nóis. Vem. Aí. Isso aí, galera. Faça com uma Cris. Vem aqui pra São Paulo. Parabéns. Valeu. Não veio mais.